Eu não gostei. Vou falar para vocês aqui nesse vídeo sobre a escalação do Grêmio e o porquê eu não tô de acordo em 100% com o que está sendo apresentado como provável time do Grêmio para jogar o clássico Grenal. Não gostei da escalação, mas de brincar lá na KTO, palpitar eu gosto. Então faz o seguinte, quer brincar também lá, quer palpitar no site da KTO? É kto.com, aqui embaixo tem um linkzinho, clica ali e participa por lá. Usando o promo code da Rádio Pachola, tu vai ganhar 20% de acréscimo no teu primeiro depósito. Breno, Orejuela, Jeromel, Bruno Alves e Nicolas. Essa é a linha defensiva que se projeta do Grêmio para jogar o clássico. Até aí, sem nada para comentar. De verdade, essa linha defensiva é o que eu imagino ser o ideal para o Grêmio no momento. Claro que só com a substituição de Bruno Alves e entrando o Kannemann, né? Assim que possível. Mas, enfim, para o momento, eu acho que é isso. A linha defensiva do Grêmio está bem posta dessa maneira. Indo para o meio-campo, que aí começam os problemas. Se for realmente como está dessa forma posto aqui, essa é a equipe do Grêmio, eu acredito que vai mais ou menos dessa maneira aqui, ó. Thiago Santos, Bitello e Vilaçante ali por dentro, formando uma trinca de meio-campo. Ah, mas eles são três volantes, sim. Mas eu não acredito que vão três volantes em linha, não. Acredito que seria um Thiago Santos um pouco mais recuado. E aí, Vilaçante e Bitello por dentro, os dois jogando um pouco mais à frente, para formar de novo algo parecido com o que foi formado no último jogo do Grêmio contra o São Luís, primeiro do Roger na equipe gremista. E aí, na parte do ataque, tem outra coisa que eu não gosto. Só antes de falar disso, tá curtindo o vídeo? Diz pro YouTube isso, então deixa o like, comenta por aqui também se tu concorda com essa provável escalação do Grêmio, se tu gosta ou se tu não gosta, não conhece o nosso trabalho? Te inscreve aqui no nosso canal. Na frente, o time do Grêmio está formado mais ou menos dessa maneira, com aqueles dois extremos que pode ser num 4-1-4-1 jogando um pouco mais recuados, ou até como atacantes, um 4-3-3, né? O eventual 4-4-2 se remodelaria com o Campaz jogando por dentro, o Rildo um pouco mais à frente, enfim. Mas já falei o nome deles, né? Campaz e Rildo, os dois jogando dos lados e o Diego Souza lá na frente. O Diego Souza lá na frente, isso não muda, ele vai continuar, né? Mas eu não sei, eu não gosto muito, cara, de Campaz e Rildo. Rildo, pela questão de necessidade, eu acho que vai, né? Ele é o titular, o Ferreira ainda não pode jogar, né? Não tá 100%, pelo menos é o que se especula, né? Que não vá passar nem perto do jogo. E aí o Campaz jogando de ponta ali, não sei, não sei se eu faria dessa maneira. Não vejo essa escalação aí com o Campaz ali jogando de ponta a melhor forma. Tá, então aí tu falou, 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 mas não deu solução nenhuma. Bom, a solução minha seria, ao invés do Thiago Santos jogando de primeiro, o Vilaçante. Aí jogando um pouco mais à frente, o Bitello por ali, quem sabe até o Campaz. Bom, ficaria meio faceiro, pode ser, meio faceiro, mas eu faria dessa forma. O Campaz e o Bitello ali por dentro e nas pontas o Rildo permaneceria, mas o Janderson também seria o titular da minha equipe com o Diego Souza lá na frente. Gostou? Deixa o like, comenta aqui embaixo se tu concorda ou não concorda comigo e te inscreve no nosso canal caso tu ainda não seja inscrito. Até a próxima!